Ei, Verón! Aí, Verón! Aí, foi pressão. Ah, veio com pressão. Ih, jogou a prancha. Tem que comprar. Aí, João! Vem, Marcelo! Ei, safado, ele não olha. Vai lá, profi! Vai, profi! Isso, fala. Tá aí, vai mesmo, isso aí, fala! Crente que é surfista! Vai embora! Ei, João! Bora! Agora, desce aí! Vem, João! Vem! Olha lá! Tá bem com pressão! Olha essas crianças aí, ó! Vem, João! Vem, João! Vem! Vai lá.
tudo isso. João, que horas tem? Esse relógio?